Life could be a dream. Life could be a dream. Do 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 shaboom. Life could be a dream. If I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream. Sweetheart, hello, hello again. Shaboom, and open with me again. Boom. Ding dong, ding dong, a lang, a lang, a lang. Oh, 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 pip. A bib, a rob, a dib. Oh, life could be a dream. If only all my precious plans would come true. If you would let me spend my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. Every time I look at you, something is on my mind. If you do what I want you to, maybe we'd be so fine. Life could be a dream, shaboom, if I could take you up in paradise up above. Shaboom, then tell me, darling, I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart, hello, hello again. Shaboom, and hope we meet again, boom, boom. Ding-a-ling-dong, a-ling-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 a-ling
até separado é preciso lutar. Eles vão ver, eu sei, nós vamos provar que no meu coração eu sei você vai sempre estar. Eu juro que o meu amor contigo vai seguir no meu coração, dentro do meu coração, aonde quer eu vá, onde quer que eu vá, vai sempre estar, aqui, aqui. Para sempre, meu amor vai contigo, sempre contigo. Basta fechar os olhos, é só fechar os olhos. Quando fechar os olhos, vou estar. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? For you, 'cause there's a spark in you. You just gotta ignite the light and let it shine. Just on the night, like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you're worth. Make 'em go. Shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make them go.
go to the beach. Each, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light. Bad bitch like me, it's hard to come by. The Patron, oh, let's go get it down. The sound, oh, yes, I'm in the zone. Is it two, three, leave a good tip. I'ma blow all of my money and don't give two. I'm on the floor, floor. Primeiramente aí, obrigado pelo todo mundo aí, a presença de todo mundo. Já? Agora é certo. Ó, focar no telão aqui que vai ter a retro da Neném, gente, pra todo mundo prestar atenção aqui, por gentileza, tá? Vai ter retro aqui pra todo mundo ver aqui, por favor. Dá um jeitinho pra todo mundo dar uma olhadinha aí, pra ninguém ficar indo na frente de ninguém aí, que problema. Ó, minha mãe já tá ajeitando as cadeiras aqui, quem quiser sentar aqui, tem um pouquinho mais de tempo pra sentar aqui. Quer mais alto, vai lá pra trás um pouquinho. Gente, eu queria agradecer a presença de todos aqui hoje, nessa noite, tá bom? Tenho certeza que todas as pessoas que têm maior consideração pela Bebiana estão aqui hoje, tá bom? E a gente chamou só um pedacinho, né, da vida da Neném, as pessoas assim, que a gente tem imensa consideração, tá bom? Vai estar aqui e se caso um ou outro tiver, pode ter certeza que a gente também tem consideração, tá bom? E então é isso, gente. Muito obrigada pela atenção de todos vocês, tá bom?
bom? Muito obrigado por estar aqui, tá? Obrigado.
Agora vem minha velha aqui, passador. Fechou, hein? Fechou. Bom, o Rui nada pra mim falar pra minha mãe, eu falo pra mulher, só que ela tá no show, então eu falo. Mãe, a senhora sabe que eu não falo que você falou com ela. Meus irmãos, a vida que você teve, o que você fez pra nós é uma coisa que não tem como pagar. Nenhum dinheiro, nenhum ouro, qualquer coisa nesse mundo, nada que você simplesmente consiga entender. Mas uma coisa eu vou falar pra você. Muito obrigado por dar a vida pra mim. Lutar. Porque é uma coisa que ninguém sabe, alguns parentes sabem, mas nem todos. Gente, eu nasci paralítico. Coisa que ninguém sabe. Essa daqui não contou pra ninguém que eu era paralítico. Eu tive uma cura de Deus. E ela sofreu. Ela pediu para Deus e Deus curou. E o mais engraçado, que hoje eu olho para ela assim, para ver se eu estou desanimada, eu estou lá, assim, eu falo assim, engraçado, porque quando eu usando anos atrás, você estava assim, não. Porque se é minha mãe, você está bom, eu vou agir. Mas é isso aí. Muito obrigado por estar aqui. Obrigado mesmo por tudo, só pela ajuda demais. Eu com as coisas, cuida da neném, cuida da camisa, tem que te ajudar, então. Muito obrigado mesmo, tá? Gente, só mais uma pessoa antes do parabéns. Eu queria chamar uma pessoa, eu tava pensando em duas. Eu vou chamar essa pessoa que eu faz tempo que eu chamo ele pra falar nada, né? Eu queria que uma pessoa fizesse oração aqui por mim. Uma pessoa com todo mundo uma oração aqui. Mas só eu. Então, aí. Eu queria que ele viesse aqui. Danilo. Eu tô falando pra você mesmo. Tô olhando pra você. Tô olhando pra você mesmo. Não é Danilo, não. É você, meu joelho. Vem aqui. Vem aqui. Sou eu que vou orar. Vai, joelho. Gente, eu tô aí, ó. Que me cuidou desde criança. Eu tô com a minha fralda. Não me ajudou pra nada. Vai lá, Danilo. Ó, primeiramente, eu quero saudar a todos que estão aqui presentes. Uma boa noite. Muito obrigado por ter vindo. Que Deus abençoe a todos vocês. Poderosamente. É assim eu desejo que Deus faça uma obra gloriosa entre todos nós nessa noite. E com certeza o Senhor vai fazer o que é bom. E a sua vontade, nós sabemos que ela dura para sempre. Eu me sinto muito honrado também. De ser chamado para fazer uma oração com meu neto. Meu netão querido. Ele, minha bisneta, a Tamira também, minha neta também. Para mim é muita hora fazer essa oração e pedir a Deus para você. Então nós vamos fechar nossos olhos, levar nossos pensamentos a Deus. E Deus agora vai dar uma bênção especial para não só para o corpo mágico, não só para a família dele, mas para todos nós que se encontram presentes. Com certeza é isso. Amém? Santo Deus eterno Pai, nessa hora, Senhor, eu me sinto muito honrado, Deus, de ser chamado para vir aqui à frente fazer essa oração. Eu estou, Senhor, agradecendo a Ti, o Pai, por tudo que o Senhor tem feito, por tudo que o Senhor fez para esse jovem. Que eu saiba, Pai, que eu conheço Deus em criança, Deus do seu nascimento. E pela sua bondade, pela sua misericórdia, nós temos acompanhado toda a sua vida.
É a vida desse jovem, Senhor, sempre uma alegria para nós. Sempre ele nos deu alegria. O Benedito disse agora há pouco que era um dia na sua vida, na sua meninice, ele foi enfermo. Mas o Senhor, na sua bondade, na sua grande misericórdia, nós clamamos a ti, Senhor, por ele. E o Senhor nos respondeu, Senhor. Isso para mim é uma alegria muito grande. De ver ele agora, Senhor, sendo que é um homem feito. E agora também, Senhor, já até papai. Isso, Senhor, é muita honra para mim. É muita honra para todos nós da família. Então eu peço a ti, Pai, mais uma vez, que o Senhor toma ele sempre em tuas mãos. Conforme o Senhor tem feito, continua, Senhor, abençoando ele poderosamente. Que ele seja sempre vitorioso em toda a sua vida. Que ele e a tua família, Senhor, receba a tua graça agora. Eu tenho certeza que o Senhor está com suas mãos estendidas sobre eles. E assim está abençoando. E venha abençoar também, Senhor, todos aqueles que estão aqui conosco nesta noite. Todos os seus convidados. Oh, Deus de glória e poder, eu te peço a ti, Senhor, que coloque agora as tuas mãos santas e poderosas em cada um que está aqui, Senhor. E quando nós saímos daqui, Senhor, nós vamos até a nossa casa, guardado e parado por ti. E com certeza viveremos todos os dias da nossa vida, Senhor, na sua grande paz, Senhor. É assim que eu desejo para todos nós, nessa noite, que a sua graça esteja com todos nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu te agradeço a Deus. Amém, Jesus. Uma salva de palmas, gente. Obrigado. Primeiramente, eu vou dar para minha sogra. Aqui, ó, presente da minha sogra. Esse aqui é para você. Tio Jó, você vai pegar a minha avó Teresa da Cidade, assim que ela chegar de viagem, tá bom? Pra tirar assim, pra avó. Pra minha mãe, ela vai precisar de dinheiro, ganhou pra mim, né? Esqueci mais de duas pessoas. Esqueci, ó, cansei, esqueci. Por gentileza, minha irmã Gleice vem aqui na frente, por favor. E a Teiluda também, por gentileza, por favor. A minha filha tem 4 padrinhos. Eu não vou passar pouca coisa, né? Uma para a Teilda. Obrigado, meu Deus. Se a gente pode. Te amo também, tá? E agora, gente, vamos cantar o parabéns, porque. É 3, é 2, é 1.
wash my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. Wash my sins away. Happy day.